E hoje eu te convido a rezar junto comigo o Salmo 144, que diz assim: O Senhor está perto da pessoa que o invoca. Todos os dias haverei de bendizer-vos, hei de louvar o vosso nome para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvores, e ninguém pode medir sua grandeza. Misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos, sua ternura abraça toda a criatura. É justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda obra que Ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca, de todo aquele que o invoca lealmente. O Senhor está perto da pessoa que o invoca. Amém. Saúde e paz para você, amigo e irmão, amiga e irmã. Somos convidados pela Igreja a cantar hoje alguns versículos do Salmo 144. Trata-se de um hino de louvor à providência e à misericórdia divinas. Canta-se o louvor pelo reinado de Deus na história e pelo agir de Deus em favor dos necessitados. Na liturgia de hoje, no intervalo de cada estrofe, afirma-se a certeza da presença do Senhor junto aos que o buscam de sincero coração. Assim reza o refrão: O Senhor está perto da pessoa que o invoca. A grandeza e o poder de Deus se manifestam nas suas obras. Reza a primeira estrofe: Todos os dias haverei de bendizer-vos. Hei de louvar o vosso nome para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvores, e ninguém pode medir sua grandeza. Aquele que contempla a beleza e a harmonia da natureza sente o impulso para louvar o Criador. Veja como o Papa Francisco escreveu na sua encíclica Louvado Sejas, carta que ele dirigiu a cada pessoa que habita este planeta. Diz o Papa: Quando nos damos conta do reflexo de Deus em tudo o que existe, o coração experimenta o desejo de adorar o Senhor por todas as suas criaturas. É essa a experiência do salmista, que canta na segunda estrofe: Misericórdia e piedade ao Senhor, Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos, sua ternura abraça toda criatura. Pessoa que o invoca, o Senhor está perto da pessoa que o invoca. Todos os dias haverei de bendizer-vos, hei de louvar o vosso nome para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvores. Ninguém pode medir sua grandeza. O Senhor está perto da pessoa que o invoca. O Senhor está perto da pessoa que o invoca. O amor de Deus pelos homens e mulheres, criaturas a quem Ele entregou o cuidado da casa comum, é permanente. Fiel em sua palavra, santo em tudo o que faz, Ele manifesta sua misericórdia. O Senhor é justo, é santo, é próximo. Essas três afirmações dos versículos 17 e 18 explicitam mais uma vez os motivos de louvor a Deus por parte do salmista. E são um convite para que todos nós também reconheçamos esses motivos. Assim, é justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda a obra que Ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca, de todo aquele que o invoca lealmente. Eis que o Salmo 144 torna-se um convite para você reconhecer
os sinais da presença amorosa e misericordiosa de Deus. Essa presença se manifesta nas maravilhas por Ele criadas e no modo como Ele trata suas criaturas, especialmente cada pessoa, com sua história de vida. Portanto, quando cuidamos da casa comum, do meio ambiente e de cada ser que vive, respondemos com atitudes de zelo e cuidado ao ato amoroso da criação divina. O Senhor escuta o clamor do seu povo. Ele jamais deixa de atender uma oração daquele que invoca realmente, de verdade, com o coração rendido a Ele. Vamos juntos entoar o Salmo 144. O Senhor está perto, está perto da pessoa que o invoca, está perto. O Senhor está perto, está perto da pessoa que o invoca, está perto. Todos os dias haverei de bendizer-vos, hei de louvar o vosso nome para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvores, e ninguém pode medir sua grandeza. O Senhor está perto da pessoa que o invoca, está perto. O Senhor está perto da pessoa que o invoca, está perto. Ao cuidar das pessoas, estabelecemos relações de fraternidade e respondemos ao sonho do Pai de nos ver sempre mais irmanados. O Senhor que tudo criou, o Senhor que a todos sacia, conta com nosso cuidado com suas obras. Não podemos destruir o que Ele fez para nós. Tomemos mais uma vez as palavras do Papa Francisco, desta vez escritas na exortação à alegria do Evangelho. Ele diz: Deus nos uniu tão estreitamente ao mundo que nos rodeia, que a desertificação do solo é como uma doença para cada um e podemos lamentar a extinção de uma espécie como se fosse uma mutilação. Que Deus, nosso Pai, conceda a você, a seus familiares e amigos, a graça de reconhecer e cuidar das maravilhas da criação. Que a escuta e meditação da palavra do Senhor encha seu coração de ternura no cuidado dos irmãos e irmãs. E o Espírito Santo renove seu desejo de viver a comunhão e a partilha a cada dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Música.